Olá! Bem-vindo à Experiência Detroit. Sou uma androide e serei sua anfitriã. Antes de começarmos, vamos fazer alguns ajustes para otimizar sua experiência. Ajuste suas configurações de tela. Obrigada. Agora selecione seu perfil. Agora você pode iniciar Detroit. Lembre-se, isso não é só uma história, mas sim o nosso futuro. Negociador no local. Repito, negociador no local. Por favor, salva minha menina. Quê? Vocês enviaram um androide? Senhora, vamos. Não façam isso. Vocês, por que não enviam uma pessoa de verdade? Capitão Allen, meu nome é Connor. Sou o androide enviado da CyberLife. Tá atirando em tudo que se mexe. Já acertou dois dos meus homens. Dá pra acertar ele, mas ele tá na beirada do terraço. Se ele cair, ela também cai. Você sabe o nome? Eu não faço ideia. Isso importa? Preciso de informações para escolher uma abordagem. Já tentou desativar com o código? É claro que tentamos. Olha só. O que importa é salvar a menina. Ou você dá um jeito nessa porra de Android, ou eu vou dar.
Esperando o quê? A gente tem que apagar. Aquele ali tá vivo. Eu vi a perna se mexer. Pra trás! Não chega perto ou eu me jogo! Não, eu imploro, não faz isso! Vai, vai, vai! Oi, Daniel. Como? Meu nome é Connor. Como sabe o meu nome? Sei de várias coisas sobre você. Vim tirar você dessa situação. Eu não vou machucar você. Eu só quero conversar e achar uma solução. Já é tarde demais! É tarde demais! Eu sei que a Amy e você eram apegados. Você acha que te enganaram, mas ela não errou com você. Ela mentiu pra mim! Eu achei que ela me amasse! Mas eu estava errado! Ela é igualzinha aos outros humanos! Daniel, não! Eles estavam prestes a te trocar, e você ficou magoado. Foi o que aconteceu, não é? Eu achei que era parte da família. Achei que me amassem. Mas eu só era um brinquedo. Que iam jogar fora porque já se cansaram. Ele tá sangrando. Se não o levarmos a um hospital, ele vai morrer. Todos os humanos um dia vão morrer.
Que diferença faz esse aí morrer agora? Eu vou fazer um torniquete. Não toca nele! Encosta nele e eu te mato! Não pode me matar. Eu não estou vivo. Escuta, eu sei que não é sua culpa. Essas emoções que está sentindo são só erros no seu software. Não, não é minha culpa. Eu não queria isso. Eu amava eles, entende? Mas eu não era ninguém. Sou um escravo para obedecer ordens. Eu não aguento mais esse barulho! Esse helicóptero tem que sair daqui agora! A situação está controlada. Viu? Eu fiz o que você queria. Escuta, tem snipers em todos os telhados. Solte a refém, você não tem escolha. Quero meu caminho livre! E eu quero um carro! Quando eu estiver fora da cidade, eu solto ela! Isso é impossível, Daniel. Deixe a garota ir e prometo que não vão te ferir. Eu não quero morrer. Você não vai morrer, a gente só vai conversar. Nada vai acontecer com você, eu te prometo. Ok. Confio em você. Mentiu pra mim, Connor. Mentiu pra mim. É o nosso top de linha dos assistentes domésticos. Cozinha 10 mil pratos diferentes. Anda, Zoe, vambora. Idiomas e dialetos. E pode ajudar com o dever de casa desde o ensino fundamental até a faculdade. Nossa! Amor, é maravilhoso. É exatamente o que precisamos. Quanto é que ele custa mesmo? No momento, estamos com uma promoção especial desta linha. Apenas 7.999 parcelados em 48 vezes sem juros no crédito. Ele faz todas as tarefas da sua casa. Pintura, encanamento, jardinagem e reparações. À noite,
Entra no modo de vigilância e ainda contata os serviços de emergência caso haja uma invasão ou detecte fumaça. Com licença, mas quanto custa aquele ali? O MP-800 fica um pouco mais caro, mas tem muitas outras funções. Vem comigo, é por aqui. Um pouco mais caro com muitas funções. Eu não gosto desse cara. Aqui está. Não vou pagar. Não foi fácil consertá-lo e deixar tudo funcionando. Ok. Ela estava muito danificada. O que aconteceu com ela mesmo? Foi um carro. Acidente idiota. Ah, entendi. Enfim, ela tá novinha em folha. Só que precisamos resetá-la. Ou seja, ela perdeu toda a memória. Tem algum problema? Sem problema. Ok. Já tem um nome? Minha filha deu... AX-400. Registre seu nome. Kara. Meu nome é Kara. Gostaria de ir pra casa agora? Sim, Ruth. Já foi o suficiente por hoje. Aqui. Deixa que eu... Água. Você correu 19 quilômetros e está a 8 quilômetros da sua meta.
Eu quero pronto às 4. Screaming back to this again. Do it with my eyes closed, with marks in the cement. Androides à nossa imagem, mas eles só refletem a escuridão de nossas almas. Por que me olha assim, demônio? Eu sei o que você é. Consigo ver a verdade. Você é aquele que vai trazer a desgraça. Você é aquele que vai destruir Detroit. Em verdade, eu lhes digo, baixa... dia em que nós ainda pagaremos o preço por nossa roupa. Oi? Era para eles estarem na Baia 7. Claro, tudo bem. Mais com máquinas do que com nossa gente.
Identificação verificada. Aqui está o pedido número 847. Total de R$ 63,99. Por favor, confirme o pagamento. Pagamento confirmado. Transação concluída. Me vê um hot dog? Tá surdo, seu pedaço de plástico! Eu mandei vazar! Onde acha que tá indo, sucata? Hein? Não zoa. Aí, galera, olha só, tem uns cabeças de lata aqui. Olha só esse filho da puta! Rouba nosso emprego, mas não consegue nem ficar de pé! Isso! Pega ele! Derruba! Volta pro buraco de onde veio! Isso, isso aí! Acaba com ele! Acaba com ele! Ladrão de emprego! Tira ele daqui! É! Você não vai pra lugar nenhum! Vamos acabar com essa sua cara! É, que desperdício! Anda! Ok. Acabou o show. Larga ele. Deixa a gente acabar com esse puto. Se danificar, eu vou ter que multar você. Eles vão roubar o seu trabalho. Você não vai gostar. Ok.
Anda, circulando.